vermelha. Tá o quê, homem? Ele tá a muqueca vermelha, muqueca. Oh, pelo amor de Deus, homem, cuidado com essas frases. Pelo amor de Deus. Ô, mas achando que o quê? Um negócio desse, eu tava pensando que era o quê, hein? Edvaldo? Eita, vai doido. Aqui, Brito Autopeças. Não, minto não, pô. Brito. É, pô. Não é mito não, pô, é Brito.